Fala, Márcia, muito boa tarde. Falamos ao vivo da Cidade do Galo, onde teremos apresentações hoje, novos reforços contratados. O primeiro deles, Maurício Lemos, que vai ser apresentado pelo diretor executivo Rodrigo Caetano. Boa tarde, Rodrigo. Boa tarde, Felipe. Boa tarde a toda a massa atleticana. Boa tarde a todos e todas que nos acompanham aí nessa entrevista coletiva. Hoje a gente está aqui para apresentar mais um reforço nessa essa negociação que ela teve que ser bastante ágil, então eu também agradeço, além do Maurício Lemos, agradeço também aos agentes dele, que trabalharam incansavelmente para que nós pudéssemos tê-lo ainda registrado antes, né, do fechamento para a Copa Libertadores, e principalmente a agilidade, né, em ele vir logo ao Brasil, infelizmente devido aos episódios lamentáveis, né, na Turquia. Então, Maurício, que a gente te deseja aqui é muita sorte, muito sucesso, que o teu contrato aqui conosco, que vai até 31 de dezembro, ele possa ser estendido, porque certamente isso ocorre, porque todos estaremos satisfeitos, né? Tanto com você dentro e fora de campo, e a gente tem absoluta certeza aí que você vai honrar o nosso manto sagrado esse ano e tomar a Deus participar das conquistas que a gente tanto deseja, tá bom? Seja bem-vindo e que a sua adaptação seja o mais rápido possível. Agradecimento especial ao teu pai, que como bom uruguaio da fronteira, acompanha o futebol brasileiro e fez questão de estar aqui conosco, tá bom? Parabéns, seja bem-vindo. Muito obrigado. Aqui também presenteando o Maurício Lemos com o nosso cartão do Galo na Veia, como todos os atletas, já para cada vez mais estreitar a relação com o nosso clube. Boa tarde, Maurício Lemos, tudo bem? Prazer ter você aqui no Galo, desejamos a você toda sorte do mundo, que você possa conquistar muitos títulos com essa camisa. Queria que você falasse, né, primeiramente, da expectativa, né, de defender o Galo. Oh, boa tarde, estou muito feliz, estou realizando um sonho. A verdade é que eu cresci numa cidade onde se vive muito o futebol brasileiro, então eu estou aqui realizando um sonho, estou muito feliz de estar aqui e nada. Espero dar o meu melhor e que seja o que Deus quiser e tudo para frente, daqui para frente, que seja bom para nós. Boa sorte no Atlético. Eu queria que você falasse sobre esse contrato de produtividade. Você topou ele, né? Um desafio. O Rodrigo Caetano já disse aí que ele tem certeza que você vai atingir as metas. Como que foi isso e como que você já via o Atlético do lado de fora? O que você conhecia do Galo? Olha, eu aceitei o desafio porque eu estava em busca de um bom desafio. Tive muitas oportunidades para sair da Turquia, mas nenhuma me convencia. E quando chegou o Galo, eu não duvidei. Eu falei para o meu agente que eu queria vir para aqui. Que fizesse tudo possível para eu chegar aqui e bom... Agora estamos aqui, estamos muito felizes, estamos cumprindo um sonho. Então, quando está tudo bem, então não tem outra coisa que fazer. É dar o máximo dentro do campo, trabalhar para botar o Galo lá em cima. Ô, Maurício, boa tarde. Igor Assunção, da Rede 98.
Eu queria que você falasse sobre esse movimento, né, de voltar da Europa para a América do Sul. O que você está fazendo nesse movimento? Você disse que é um sonho jogar aqui no futebol brasileiro, no Galo. E quando que você está pronto também para estar à disposição do técnico Tiago Poder? Olha, foi uma decisão... Eu vinha passando por um momento de não jogar muito, então eu estava procurando um desafio bom. E quando saiu o Galo, eu vi o time, vi tudo que quadrava tudo para a minha situação que nesse momento, e não duvidei nunca. E bom, estou aqui, estou preparado para o desafio, e minha condição é muito boa, porque graças ao Jorge Jesus, quando ele falou que não ia contar comigo, ele sempre teve essa preocupação comigo do meu estado físico. Ele gostou muito de mim, então hoje em dia eu estou bem, porque eu participava de todos os treinos, fazia tudo com times, mas não podia jogar, não. Então eu acho que estou bem, só falta fazer uma pequena preparação para que no longo do ano não tiver nada de especial. Oi, Maurício, muito boa tarde para você. Giovana Pires, do jornal Tempo da Rádio Super. Saindo um pouco do assunto de futebol, fiquei surpresa com o seu português, sua língua, né? Você está falando muito tranquilo. Quero saber, de curiosidade mesmo, né? Como é que você aprendeu, como é que você fez isso, e se o Jorge Jesus tem alguma influência nessa sua fluência no português? Não, olha, eu nasci na cidade de Rivera, em fronteira com Santana do Livramento. Então, eu cresci olhando toda a televisão brasileira, o futebol, graças aos meus pais também, que me inculcaram muito a cultura do Brasil, e por isso eu falo muito bem em português. De criança falava com meus amigos em português, com meu pai falo português, então por isso eu falo aí mais ou menos o português. Espero melhorar. Oi, Maurício, boa tarde. Aqui é o Marcos Botelho, da Rádio Transamérica. E o que das características do trabalho do Tiago Cudê pode proporcionar para o seu futebol, para você encaixar o mais rápido possível no time do Atlético? As características são um jogo muito, muito forte, muito, muito ofensivo, e eu acho que estou preparado. Eu falei muito com o Tiago, ele me explicou que ele queria, e então eu não duvidei, como já falei. É um desafio para mim muito bom. Eu estou preparado para tudo, e tem que sair a ganhar todos os jogos, como aqui, como no Galo, que é um time grande. Boa tarde, Maurício. Seja muito bem-vindo a Minas Gerais, ao Atlético. Aqui é Fábio Vital, da Rádio Inconfidência, da Rede Minas de TV. Eu queria saber sobre essa primeira experiência sua no futebol brasileiro. Você é quase um brasileiro, nasceu na fronteira do Brasil com seu país. E como você espera ser aproveitado no time do Atlético? Já tem um prazo aí. Se depender de você, Maurício, a partir de quando você está disponível? Olha, como falei, faz muitos meses que eu não jogo. Sim, vinha tendo o treino com o time, mas não conseguia competir. Então, eu acho que uma semana, duas semanas de uma preparação física forte, como está sendo aqui, eu acho que já vou poder estar. Também para não arriscar nada, e por isso que é melhor pegar esse tempo que para aguentar todo o ano ao 100%. Boa tarde, Maurício. Prazer em falar com você. Seja bem-vindo ao Atlético. Seja bem-vindo ao Brasil. Gabriel Amorim, da Rádio da Bola. Maurício, como você mesmo disse aí aos colegas, você fez muito poucos jogos na atual temporada, foram só 5 jogos. E no Atlético, com mais minutagem, você disputando mais partidas, você vê com bons olhos uma oportunidade de voltar à seleção uruguaia? Sim, isso tá na minha mente também. Eu aceitei esse desafio também porque era o Galo, eram muitas opções que se iam se abrir para meu futuro. Se tudo sair bem aqui, se eu fazer bons jogos, se eu estar preparado, se Deus quiser, eu vou poder voltar à seleção uruguaia, que é o meu sonho. E como eu te disse, agora é ficar treinar, fazer tudo bom para estar disponível, jogar e fazer tudo bem para o time.
Boa tarde, Maurício. João Pedro Lima, do Sport News Mundo e Central da Resenha. Boa sorte nessa temporada no Atlético. Queria saber de você sobre a massa atleticana, que é considerada por muitos a mais apaixonada ou uma das mais apaixonadas do Brasil. Queria saber se você já ouviu falar da torcida e se tem alguma expectativa para encontrar com a massa. Sim, já ouvi falar, já vi muito também. É uma massa muito, muito grande, muito louca, e isso é muito bom para a gente, para os jogadores, porque quando tem uma afição assim, é muito, muito melhor para afrontar os jogos, e seguramente vai ser tudo bom. E já vejo que estão acompanhando e todos os jogos, tem muita gente, então isso é muito lindo de se ver. Boa tarde, Maurício. Silas, do Portal Fala Galo, seja bem-vindo à Cidade do Galo, seja bem-vindo a Belo Horizonte, né? Maurício, os atleticanos todos foram em busca de informações sobre o Maurício quando foi indicado seu nome para aqui, né? Então, as principais dúvidas eram qual a sua característica, qual o lado do campo que você prefere jogar. E outra pergunta muito frequente nas redes sociais é: por que você não aceitou o convite para ir para o Barcelona e se você se arrependeu dessa decisão de não ir para o Barcelona? Olha, eu como jogo em qualquer posição, posso jogar pela direita ou pela esquerda, tanto faz. Estou acostumado, na Espanha joguei muito pela esquerda, também na Turquia joguei pela direita, pela esquerda, então não consigo jogar pelos dois lados. Minha perna dominante é a direita, então consigo dominar um pouco também a esquerda e não é um problema sério para mim. Qual era a outra pergunta? Desculpa. Não. Sobre sua decisão do Barcelona. Barcelona. Olha, você se arrependeu disso? Aquele momento eu era muito jovem. Eu vinha da Rússia, tinha jogado 10 partidos na Espanha e tinha jogado todos os jogos de titular. Estava num bom momento. E quando surgiu o tema do Barcelona, já entraram questões que eu não fazia ideia. Então, eu prefiro não falar muito disso e eu tomo as decisões e sempre tento tomar as melhores decisões para a minha vida, para o meu futuro. E a decisão que eu tomei foi ficar aí e agora estou aqui no Galo, eu acho que a melhor decisão que eu podia tomar e agora enfrentar as competências que tem. O Maurício, boa tarde. Mauro Luciano, do canal Webcam. Você chega ao clube e já se depara com o Campeonato Mineiro em andamento e o início da Libertadores da América. Como que está a sua cabeça e a sua motivação para já começar no Atlético e disputando principalmente uma Libertadores da América? Olha, eu estou com muita vontade de jogar. Para um jogador de futebol, passar muitos meses sem jogar é difícil. Ainda mais treinando com o time e fazendo tudo, a preparação para um jogo, tudo. E agora estou com muita vontade, mas tenho que estar tranquilo também, porque tenho que fazer uma boa preparação para poder, quando entrar no campo, entrar e não sair mais. Eu tenho na minha mente fazer o meu melhor, dar o meu melhor em cada jogo e nos treinos também, para poder sempre estar no 11 ou participar todo esse ano. E como na Copa Libertadores, eu nunca joguei na Copa Libertadores, mas é algo muito, muito lindo, que todo jogador quer jogar, quer ganhar. E se Deus quiser, no final do ano, vamos estar lá na cima de tudo, com o Galo. Obrigado, Lemos. Obrigado a todos que participaram. Galo TV, transmitindo paixão.